Fala galera, aqui é o Thiago do descontopassagensaereas.com.br e no dia de hoje, dia 26 de novembro de 2020, eu venho aqui te trazer uma promoção exclusiva para quem gosta de cruzeiros. Para os amantes dos cruzeiros, eu tenho uma promoção exclusiva maravilhosa que é o Black Friday da Costa Cruzeiros. Fica comigo que eu vou te passar todas essas informações e você vai amar. Eu vou te passar também o pulo do gato até o final desse vídeo, então fica esperto até aí. Roda a vinheta! E se você ainda não é inscrito no canal do Desconto Passagensaéreas.com.br, se inscreva agora, pessoal, porque todos os dias a gente está aqui passando somente as melhores promoções de passagens aéreas, dicas de viagem, roteiros de viagem, cruzeiros, por que não cruzeiros? E todos os dias eu falo para você a melhor promoção, pode ficar tranquilo, a gente seleciona tudo e traz para você em tempo real, em primeira mão. Por isso que é muito importante você se inscrever. Pessoal, além disso, eu tô com uma nova novidade, que é a minha lista VIP, onde você coloca seu nome, seu e-mail, e eu te ensino a comprar passagens aéreas muito mais baratas, não pagar pelas passagens aéreas, que é uma coisa que é possível fazer, mas ninguém faz. Então, eu te dou várias dicas aí, é totalmente de graça, é só você colocar seu nome, o seu e-mail, o segundo link na descrição, e fica mais fácil aí da gente ter um relacionamento muito maior a partir daí, tá bom? Pessoal, dito isso, a primeira coisa que você sempre deve fazer é entrar no meu site, descontopassagensaereas.com.br, pessoal. É aí que todo dia, todo santo dia, eu tô aí passando somente as melhores promoções disponíveis para você comprar e economizar aquela grana, tá bom? Pessoal, hoje a promoção é da Costa Cruzeiros. Eu amo falar de cruzeiros. Se tem uma coisa que eu gosto é de falar de cruzeiros. Eu acho o passeio incrível. É muito bacana você fazer um cruzeiro. Provavelmente você deve estar pesquisando, já deve ter feito vários. Mas é uma coisa muito legal. É um dos passeios mais legais que a gente pode fazer. E a gente tem aqui a Blue Friday da Costa Cruzeiros, né? Que é uma promoção onde você pode comprar cabines com varanda pelo preço de cabines externas. Pessoal, isso é muito legal. Imagina a varanda, aquele mar azulzinho, e você na varanda do cruzeiro. Não tem coisa melhor, é a melhor promoção de Black Friday que eles podiam fazer. É muito bacana. Eu já tô de olho já num cruzeiro desse, já tem muito tempo. E uma coisa engraçada dos cruzeiros, pessoal, é que eles têm uma antecedência muito diferente para quem compra passagens aéreas comparado com cruzeiros, né? Os cruzeiros, geralmente, eles lançam, você compra com uma antecedência de no mínimo em um ano. É uma coisa totalmente diferente das passagens aéreas. O tempo aqui para comprar esses pacotes para cruzeiro está sendo perfeito, tá valendo muito a pena. Barateou muito, mas muito mesmo. Está de graça você fazer um cruzeiro hoje em dia, né? Então, eu aconselho sim a você comprar um pacote de cruzeiro que você vai amar. É uma das viagens mais legais, um dos passeios mais legais que você pode fazer, né? Pessoal, é a Costa Cruzeiros. Atualmente a gente tem duas, né, no mercado, que são mais famosas, que é a Costa Cruzeiros. E tem também a MSC, que também é excelente, tá? Eu já fiz vídeo sobre a MSC, eu vou colocar aqui para vocês também, para dar uma olhada. Por enquanto não saiu o Black Friday da MSC, mas da Costa Cruzeiro já saiu e tá valendo muito a pena. Eu mesmo acho que vou comprar. Esse aqui é o Costa Fabulosa, né, pessoal? Muito bonito. Olha que navio imponente, bacana. E essas promoções, pessoal, vão até o dia 29 de novembro. Vale muito a pena você aproveitar, sim, se você tá interessado em comprar um cruzeiro, tá? A promoção, ela garante cabines com varanda, como eu falei, pelo preço de cabines externas. São 15 roteiros que estão em promoção, tá? Na Black Friday da Costa, partindo de 4 pontos de embarque diferentes. Eu vou deixar o link aqui para vocês. É o primeiro link na promoção. Você vai ver todos os embarques, tá? A gente tem embarques aí no Porto de Itajaí, embarque do Porto do Rio de Janeiro, de Salvador e de Santos também, tá bom? E tem os navios aí, que são o Costa Toscana e tem o Costa Fabulosa. Dois maravilhosos navios para você participar. Vale muito a pena e, claro, eu deixei o link aí da promoção do desconto nesse post, tá? Então é só você clicar no clique aqui, ok? Que a gente vai entrar aqui no site da Black Friday da Costa Turismo. Não, na verdade não é Black Friday, pessoal, é Blue Friday, ok? E aí é só fazer a sua compra, dar uma lida, dar uma pesquisada, ver os termos e condições da oferta, tá? E aí, no caso, é só bater o martelo aí, que eu acho que não tem erro, pessoal. Isso aí é golaço, tá bom?
Pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu amo falar de cruzeiro, espero que vocês gostem também. Não deixe de comentar aí nos comentários o que, que você acha desses passeios de cruzeiro, se você já fez, se você nunca fez, se você tem medo de fazer ou se você acha legal fazer. Fala aí pra gente que é muito importante, tá? Também não deixe de se inscrever no meu canal. Todos os dias eu tô trazendo somente as melhores promoções e também o plantão completo da Black Friday. Não deixe também de se inscrever na minha lista VIP, colocando seu nome e seu e-mail. Eu vou te mandar dicas exclusivas, a gente vai ter um relacionamento muito maior e eu vou te ensinar a nunca mais pagar por passagens aéreas, combinado? Um forte abraço, muito obrigado e até amanhã, pessoal. É amanhã, amanhã é o dia da Black Friday. Forte abraço!